Bom dia, rapaziada, beleza? Olha o frio que tá aqui. A gente tá estacionado num posto aqui em Cotia, pertinho da casa do Tonelo. Isso mesmo. A gente vai lá gravar com ele, o rei das Kombis aí, o rei dos Fuscas. Todo esse nosso Brasil, pelo menos quem é referência, eu só conheço ele, hein? Ainda mais youtuber. E olha quem está aqui dentro. Tcharam! O pão com doce de leite. Pãozinho com doce de leite, baixinha. É, quer pãozinho com doce de leite? Quero. Margarina também. E ó, antes que vocês falem ataque pedra, vocês vão dizer, não come margarina, porque a margarina faz mal pra saúde. A gente come margarina sim. Não, tá bom? Amor, não fala isso. Não, gente, ó, é manteiguinha Esther Butter, importada, tá ligado? Natural, com menos 15% de sódio, diet, tá? Só não. Só que não, é uma barata mesmo lá da prateleira. Esse aqui é presente do irmão do Otaviano. Poncho negro. Esse é presente. Bom. Hoje o nosso encontrinho lá com o Mr. Tonel, ou Sr. Tonela, quem você conhece? Mr. Sim. Tonel, é sacanagem, né? Tonel, vai parecer um barril, nada a ver. O Tonelinho aí, como é conhecido pela galera aí, quem gosta de Kombi, quem gosta de Fusca, sabe que o bicho é um rei aí dos clássicos. Come lá na pia pra não fazer farelo. E é um dos caras aí que mais mexem com... Caiu o farelo já! Bota a mão embaixo. Bota a mão embaixo que daí você não fica assim, ó, gesticulando na tela. O cara é um rei das Kombis e dos Fuscas aí de motorzinho a ar que tá mexendo. É o rei. Ele tem um carinho aí enorme pra mexer nesses carros, uma paixão. E era uma pessoa que eu já queria ter gravado, até porque pra gente pegar aí diversas informações sobre a Maria, sobre o motor, como fazer pra gente manter ela mais tempo aí ligada, né, sem dar problema. E como também se tiver dado algum probleminha, alguma coisa, quais são os reparos que a gente pode estar levando. Nada melhor que um puta especialista como ele, né? É. E eu, apesar de gostar de Kombi, tô mais ansiosa pra conhecer o Golias, porque eu gosto dos bichinhos. Vamos embora então, galera. Vamos com a gente, lá conhecer o Tonelinha na casa dele e fazer uma gravação. Olha lá, vê se pode. A gente vem aqui na casa do Tonela, em vez de a gente estar mexendo na Maria, a gente fica roubando as frutinhas da casa dele. É só comer? Aham, tira esse pelinho de fora, só comer. É só comer, tem semente, tá? É azedo! Conseguimos, galerinha! Chegamos então na casa do Tonelinha aqui, conforme aí prometido para essa galera que nos acompanha. Vamos aí tirar algumas dúvidas com ele depois, mais tarde, aí, em relação à Kombi. Estamos aqui atrás da Kombianca, a Kombi mais conhecida do Brasil. Ainda falta conhecer o Golias, hein? É, isso aí. É. Tem que conhecer o Golias também. A Vanessa falou, porque a Vanessa, quando a gente tava vindo pra cá, Tonela, a gente veio falando assim, falou, amor, deixa que eu gravo lá com o Tonela, eu vou fazendo. E aí depois só fica lá mais olhandinho e tal, porque daí até pra não ficar muita gente em volta, porque como vai ser mais pergunta e tal. Aí a Vanessa falou assim, tá bom, daí eu fico lá cuidando do Golias. Porque a Vanessa gosta de bichinho, a Vanessa na viagem inteira é uns bichinhos. Ó, bichinho, eu quero ver bichinho. O Golias dorme o dia inteiro, mas a Bianca dá um jeito de acordar. Ele acorda pra fazer o sorteio, pra acordar, pra se distrair vai ser mais fácil ainda. E depois é importante também que o Tonelinha vai querer que a gente nos ensine também a fazer o sorteio, porque o nosso canal agora a gente também vai ter um sorteiozinho que a gente vai querer fazer. Aí eu até olhei pra Vanessa, Vanessa, os sorteios lá do Tonela, ele fica fazendo lá com o númerozinho, vamos pegar as ideias dele lá do bingo lá também, que ficou legal. É legal. É bem isso aí. Tem que arrumar um Golias. É, então. Mas o Golias sabe que pra gente, Tonela, é um pouco complicado. Muitos campos não aceitam animais. E aí dificulta um pouco. Ah, assim. Mas talvez um cachorro ali dê muito na cara, mas um ratinho desse daí passa despercebido. É, mas daí depois, quando a gente for sair do país, for pra outro lugar, aí tem que levar. E aí não dá. E daí complicado. Pra se desfazer é mais difícil ainda. É, né? Aí é terrível. Se desfazer como? Vai deixar com a mãe, não. Mas tem que estar pegado ao bichinho já. Tá pegado, acho que a gente vai ficar, continuar com aqueles bichinhos que estão no carro lá penduradinho. Deixa lá com os de pelúcia que a gente vai ganhando. Tá certo. É isso aí. Bianca, olha lá, pessoal. A Bianca é meio tímida assim, ó. Tá vendo? Olha lá. Tá gravando, olha lá. Já veio chegando ali. Vamos lá, Bianca. Apresenta então a Kombianca pra galera aqui do canal. A gente tá fazendo algumas coisas aqui na Kombi. Ontem a gente pintou e aos poucos a gente vai deixando ela bonita. É, mas a pergunta que o pessoal do meu canal quer saber, Bianca, é a Kombianca vai se transformar ali na Maria Eugênia também? Vai virar uma casinha aí atrás ou não? Seria legal se ela virar. Mas e o pai? Pediu, o pai será que vai deixar? Claro! Tem que deixar se aventurar e conhecer esse mundo aí. Seria legal.
para começar a passar um tempinho na praia, né? Falou assim, não, pai, deu, agora eu vou filmar um pouquinho aí o mundo afora, vou viver um pouco o mundo afora. Ah, não, mas quando a gente colocar ela pra rodar de novo, eu acho que o primeiro lugar que a gente quer ir é pra praia, né, Bianca? Olha lá, rapaziada, você lembra lá do motorzinho, da Kombi, né, da Maria Eugênia? Todo mundo acha que ela é bonita, tá bem cuidada. Olha o motorzinho aqui da Kombi Anca, né? Que coisa mais maravilhosa. É, mas você aí tá parado quantos meses, Bianca? 3 ou 4 meses que ela tá aqui? Três meses que a gente não liga, tá sem a parte elétrica, tá sem nada. Por isso que tá embolorado ali, vai dar um trabalho aí provavelmente na hora que a gente for dar a primeira parte. Ó aí, rapaziada, tô mandando aqui pelo QG do Tonela, que ele falou que ele quer nos mostrar o Fuquinha ali, que o Fuquinha, ele falou que aquele motorzinho ali é o bala. É, esse aqui é o de dar inveja. Se fosse pra trocar, você poderia colocar uma carburação dessa. Ô, louco, que isso, homem. Nossa, todo cromado esse aqui, hein. Vamos lá, vamos ver se a Fuscat já tá pegando. O Tonela falou que não sabe. Nossa! Barbaridade, ó. Será que o Fuquinha anda? O rei das ratoeiras. Ele que pediu pra gente chamar assim, ó, então. No meio do nosso vlog, tá lá o Otaviano gravando com a Tonelinha, fazendo uma entrevista aí pra mostrar pra vocês as perguntas mais comuns aí que vocês falam. Vocês falam, nosso carro vai pegar fogo, não sei o quê. Tá me desmistificando lá pra galera. Eu vou acompanhar ali e depois a gente vai linkar pra vocês o vídeo pra vocês saberem aí o que a gente conversou ali dentro. Primeiro link da descrição, a gente vai estar jogando pra esse vídeo, ou então você pode clicar nos cards aqui que vão aparecer aqui em cima. Beleza? Eu vou lá participar. Vamos sem muita enrolação. Tonelinha, primeira pergunta. Bom, galera, terminamos o bate-papo ali com o Tonela. Agora a gente vai fazer ele dar uma olhadinha no motor da Maria, né? Óbvio. Porque ninguém melhor do que ele pra dar uma espiada aqui. Ó, aqui já tá muito folgado. Tá vendo? Isso daqui pode estar patinando, pode estar ajudando aí. É, ou melhor, pode estar prejudicando na refrigeração. Ó, tá vendo que eu tô girando por aqui e ela gira em falso ali embaixo? Ó. Então, se ela estiver superaquecendo, e quando que ela vai superaquecer? Quando você estiver na estrada a 80, 100 por hora, ela vai estar, sem acelerar, ela vai estar meio que arrastando. Mas na hora que você acelera, cada vez que você acelera ou desacelera, ela deixa de girar. Agora, de resto, deixa eu lá bater. Peraí, deixa eu bater uma vez. Tá. Tomara que pegue na primeira. Ah, pega. Chegou esse que eu queria conhecer. A Tonela é Bianca. Eu queria conhecer o Golias. O Golias. Olha como foi chiquinho. Olha pra cá, vila. Olha pra lá, Golias. Olha o Golias, gente. Que bonito. Ali, pega o Golias. Câmera. Aí. Ai, que coisa mais linda. Sabe que eu já tive dois camundonguinhos assim, pequenininhos. Não sei como é que é a definição direito. Eles não gostavam de mim. Eles me mordiam, eu nunca consegui pegar neles assim. Aí eu antes olho nos vídeos de vocês, eu olho o Golias. Eu falo, meu, o Golias era o que eu queria ter. Ai, meu Deus, tô limpando as patinhas. Eu ri demais dele andando. O legal é que isso foi o presente de aniversário da Bianca do ano passado, de 2015. E ela pediu, né? Aí a gente foi buscar os ratinhos na casa de uma mulher que a gente pegou na pet shop. E foi eu, a Bianca, minha mãe e a Kátia. Você fez cocô em mim. Ei, Golias, pega um papel lá depois, Bianca. Aí a gente falou pra Bruna, que é a irmã da Bianca, né? Vamos lá ver o ratinho lá. Tipo, ah, que besteira, né?
Os ratinhos hipnotizaram ela de tal forma que é ela que se encarrega de cuidar, ela sabe o que cada um gosta de comer. Legal. Então o Golias, ele gosta de, por exemplo, de girassol, mas não gosta de milho, um exemplo. O outro, ela sabe o que o outro prefere. E ela que assumiu o comando dos ratinhos. Amor, vamos levar embora. Aí, rapaziada, chegou o momento então, depois de mais ainda, mais umas duas horinhas de conversa aqui com a Tonela. Agora a gente vai embora, definitivamente, pra não dormir também à noite. Não dormir à noite? É, então, senão a gente não para de noite aí pra dormir. Tá. A gente não chega no lugar, a gente chega de noite, a gente sempre tem uma prática também, a gente nunca dirige de noite, então a gente sempre chega de dia pra estacionar antes de a gente fazer a nossa parada. Pra ser tranquilo. É isso aí, Tonela. Querido, valeu, muito obrigado por tudo. Vamos embora. Até mais. Vamos lá. Valeu, tchau. A gente vai se falando aí então. Vamos sim, até mais, obrigado. Vamos embora agora, galera. E é isso aí, rapaziada. Acabamos de gravar com o Mr. Tonelinha. Foi show de bola. Foi muito legal. Foi muito legal. Além do Tonela aqui, foi bem interessante, que nem eu digo assim, a gente vai conhecendo as pessoas, são de cada pessoa diferente. A gente veio aqui com a expectativa com o Tonela, da gente fazer a nossa gravaçãozinha lá, da gente fazer ali o bate-papo que eu queria fazer pra trazer pra vocês os conteúdos. Se você não viu também, acho que a Vanessa ali no meio tempo. Já tá aqui atrás. No link. É isso aí, ou assiste depois, no final do vídeo aí, quando você terminar esse vídeo, clica na descrição ali, no primeiro link da descrição que vai ser esse vídeo do Tonela. Mas o legal mesmo é isso, ele ficou conversando lá sobre o YouTube, ele deu muita dica. E o canal dele já tá bem expressivo e muito bem engajado com o público dele, isso é muito legal. E ele deu ali várias dicas pra gente de coisas que a gente já tava tendo problema, né, então tipo... É bacana, sempre é uma experiência muito válida, às vezes, além da expectativa, porque a expectativa era vir falar sobre como, além disso, a gente bateu um papo aí bem legal e bem cabeça sobre outros assuntos que vêm agregar valor aí. São importantes para nós, porque é que nem a Vanessa falou, são problemas que ele já passou e que agora a gente está começando a passar, para ser sincero, e eu acho que é o fluxo, é o normal. Que acontece. Então é sempre um aprendizado, é sempre uma troca. A gente espera que Tonela tenha gostado da nossa visita também. É, foi bem divertido. Vamos seguir agora então, galera. A gente vai voltar lá pra Ibu das Artes. Vai? Vai.